Se eu não pudesse transformar esse trocadilho infame em charge, eu não iria nem dormir à noite. Então, inscreva-se, ative as notificações, dê seu like, comente pro canal continuar crescendo. Ai, que saco! Quem será? Oi, quem é o senhor? Eu sou o velho Davon, e se você não for uma feminazi do sovaco cabeludo, estou aqui para fazer você ficar linda, linda como toda brasileira patriótica. Ah, eu não tô precisando de nada. Claro que está! Está precisando limpar o Brasil da esquerdalha, consumir para ajudar a retomar o crescimento econômico, senão os comunistas voltarão em 2022. Senhor, eu não quero comprar nada. Eu sabia, esquerdalha, petralha, aqui, olha aqui, vizinhança, petralha, esquerdalha. Senhor, que isso? Eu nem me meto em política! Isentona! Eu compro alguma coisa e o senhor vai embora, tá bom? Vai o quê? Perfume, sombra, batom? É batom! Verde ou amarelo? Só tem essas duas cores? Tinha azul e branco, mas acabou! O senhor tá louco? Eu tenho cara de adolescente hipster! Não vai me dizer que queria batom vermelho! Por que não? Toda mulher usa! Toda mulher onde? Onde a senhora viu? A novela! Globo Lixo! Qualquer revista! Extrema imprensa! Tudo vermelho, tudo comunista! Cinema também! Artista é tudo comunista! O senhor tá louco? Eu mostro nos Instagrams de maquiagem! Fake news! O software do aplicativo muda a cor original pra enganar você! Onde o senhor viu isso? No grupo de WhatsApp da Carla Zambelli! Olha, eu não quero batom, vai, sei lá, um protetor solar. Isso, ótimo! Renew, solar, advance, fator 70! 70? É muito! Quer ir pro sol e ficar vermelha, né? Olha aqui a vermelhinha, gente! Olha a vermelhinha! Pelo amor de Deus, eu vou chamar a polícia! Chama a polícia! Denunciação caluniosa de crime! Vai sair daqui algemada! Essa é a esquerda, olha! Não respeita idoso, não respeita trabalhador que está aqui batendo de porta em porta! Senhor! Me dá qualquer coisa, qualquer produto! Não é assim, tem que escolher e escolher bem. Esse é o problema do brasileiro, não sabe escolher. Por isso está... Batom amarelo. O quê? Eu quero um batom amarelo. Tá aqui. Esse é metade do tamanho do outro que o senhor me mostrou? Aquele é o mostruário, é pra onde pretendemos chegar quando essa herança maldita da crise for superada. Por enquanto tivemos que cortar o batom de alguns clientes em 2/3. Alguns clientes? Por que logo, meu? Ou corta de todo mundo ou não corta de ninguém. Ah, é, porque é baderneira, queria batomzinho vermelho, que eu sei, quer ir pro sol e voltar com a cor da bandeira do PT. O senhor é louco, põe isso daqui pra fora agora. O quê? Tá me filmando? Para de me filmar! Aqui, ó! Aqui, gente! Vocês vão ver aqui no canal do Velho Davon! Olha a feminazi comunista me agredindo com palavras aqui! Eu vou mostrar o número da casa, vou botar o endereço embaixo! Por favor, apaga! Eu tô nervosa! Me dá o batom, o protetor fator 70 e um perfume bem direitista, bem feminino! Parabéns! Espera, o senhor tá ligando a câmera de novo? É selfie! Gente, aqui é o Velho Davon! E acabo de fazer outra venda, provando que não há crise pra quem quer trabalhar! Não é hora de perguntar o que o presidente pode fazer por você. É hora de perguntar o que você pode fazer pelo presidente. Arregaça essas mangas. Tudo certo, então? Aqui na nota fiscal tá constando metade do valor que eu paguei. A senhora precisa da nota integral? Não. Então deixa como tá.